Ribunja domingo, me tava da sinta bom relax na lamang, ta conversa com amigo dimi. Eta bira bisami, ampu eldrion, maianta jaluna trobe, posa quem tirabri ba jaluna tami, posano. Ah, me tabira puntre, a wo di con a wo chip, ai con di con a wo, posa maianta di trabono. Pero chip, via passar bo cumi sa trano, ma puntravo si bo gusi trabou, bo di cumi si bo gusi trabou. Bom mês de Eldrion, bia passar. A hora que me gusta, me trabalho sim. Ora weekend chega, of hora de fim luna. Hora de tchic-tchim. Pero sim ganhava, a hora que me tá fadada que tá trai trabalho aqui. Chip, de como eu tô buscando outro trabalho então? Ai, Eldrion, isso é uma fácil maneira para o papi, ei. Para mim, tenho um outro trabalho, não? Me sei algo melhor para mim. Eu estava mesmo falta para que traga um trabalho que eu não gosto. Eldrion, wak, porque essa teoria mesmo que eu pratico, não? Chip, me está bom e bisabo que estava mesmo falta que eu traga um trabalho que eu não gosto. Ora, o weekend chega, não? Em vez de focar para ganhar um melhor trabalho, bota focus para o midi e dance floor. Maneira ta abo mesta be baixa beton. Off me te mira para o baila, com parte arriba bota beton, anto parte para bo bota que da molen. Molen. Bom Eldrion, tapame para bem o vento. Relax, relax, chip. O mês que eu fada para vir um beton arriba mi. Rester. Lega me explicar de como me te bisassinei. Um dia de um pacus, tava da ti um mama e sua mulher. Denha pacus aqui, tava da bem um par de rente de orelha de circônia. Eu bencita, suona cai mesora riba e rente orelha bonita na aqui. Ela cai de loco rato e queda admirar e rente bonita na aqui. E mama da bira yamele, panambai caspa su macho ore tata da waranan de alto. Pero ta sina di focus riberente nang aki, ku e no sa mesku e mama ta papiando kune. Dispes de um pari rato, e o bencita aki ta sali for di lock e eta bira yama su mama pa biwak. Bota mira ne mama su cara, ku e saku e yuta pidiele algo pe compra, e e mama no ti moda pa compre sei. E mama ta kanabai, e ku e yumu e su mantene pa nambai. E eu mulher de bira bise mama. Mama, mama, mama tá com berente orena aí pra mim? E mama da bira bise. Neini, e rente orena de circonha na e mama não tem sempre compra na pabo a hora aqui. Ai não, mama, please. Não, neini, sim é botende, bom auto ou a sua macha ora tata da wara nos tem auto. Assina com nada em auto e tata toma nota mensora com sua princesa sua cara tá pouco triste. E tata da bira puntra. Neini, de como cara tá triste assina? Bossa não, mas bisa neini não, que o rente não de circonha que ela gosta e tá custa muito sem a hora aqui. E tata da bira bisa neini. Neini, não worry. Papa da veio dabo, papa é rente não de circonha. Pero... Papa que vou ajudar bom mês promesse. Seguinte dia, e tata da bingo um spar pot pa neini. E eta bisele. Neini, escuta papa roupa bom. Ora que banha sem cerca mama, tata, oma, opa, tanti. Dia que boa se anha, of ora que vai over, podem que sem nan aqui, tem spar pot aqui. Ora que banha é sem nan, bo por quis. Pa compra coisas de smaco na mesora, of bo bem que den spar pot pa banha e rente nan ku bo que den futuro. Ora ku bo quis pa que da sin compra coisas de smaco e focus pa algo melhor, esse no se llama sacrificar algo bom agora aqui pa bo banha algo melhor den futuro. Depois de seguro um ano de spar, neni a decidir que deve wa quanto sem e den spar pot. Sinta na mesa da conta e senha com sua tata, ela vira para que falta senha para e por compra e rente não. Não worry, neni, papa da boda sobrar sem papo, e papa está contente com abo a saliuda por mês por mim. Neni acumba sua rente orena, e está super contente com não,
passou hasta hora de haver drumi e tem sorrente orena ambisti. Um dia prometo ele haver drumi e tata da bira puntre. Neini, budu na papa rente nang ei? Ai no papa, nete rente nang aki, me gusta nang opi. Ok, Neini, mua, drumi duche. O luna da passa e tata da bole puntre. Neini, gosti ma papa? Si papa. Eu vou dizer na papa e rente nang ei. Me estima papa roupi, pero papa sa. Pero e rente nang aqui me atra roupi pa yegan nang. Ok, Neini. Mua. Drumi duxan do cora ku papa estimabu roupi. Depois de uma hora, Neini no po pega sonho e etanhama su papa. Ablif papa su duxi. Até rente nang aqui, papa. Na e momento que o Neini estava a entregar sua tata e rente na zirconha na aqui, e tata encamando em seu saco de caçom e saca um cara de rente e entrega a Neini saque. Neini a que da wake ka aqui, tu assombra. Ela biele pouco a pouco e passou surpresa, estava a ter dois rente não de zirconha, pero de diamante. Neini, quando agora o papa estava dando um trapo para a rente na de circônia, o papa estava dando a rente na de diamante aqui, caba papo. Pero dor, como nota que era lá que a sua de circônia, pai, por nota por aí esse diamante não. Che, quizás pode me ir por situação, de mesmo situação com o Neini? Legal, me contava um tique de tempo me estava dando entre 8 para 12 anos. Mi deporte estava de andamento. Durante de mi ano de competir, mi alogra ganha 25 medalhas. Dia mi estava da sinda wakwega de beisebol na televisão e mi tamira Andrew Johnston a beisebol. Mirando com bom Andrew Johnston estava dando a beisebol, ela inspira mi hopi para mi tambe por comissão a beisebol. Mi avisa mi tata com mi tambe que comissão a beisebol. Mi tata de comi no por focus riba beisebol, landamento e também hace mi lesson na escola bom. Mi avisa mi tata como que stop com landamento e ora ei. Mi tata notava da que mi stop com landamento, passou essa como está banhando bom com landamento. Pero mi princípio, inconscientemente, estava da mais forte com o feeling de mi tata. Mi tata su feeling estava da bisele com ele não que para me stop de fazer deporte como está bom de enxergava e fazer deporte como não sabe o que ter resultado. De meu princípio não está como que queda progressar em vida. E o princípio é a pôr como a stop com o deporte de andamento e com 5 anos me a comissão de beisebol oficial de time. E o seguinte ano mês me a forma parte de o time que a sale campeão mundial tem seu league baseball. Diz imaginabo se mi feeling para não tomar risco de vida estava tão mais forte como o princípio. Nunca lo mais senti o sabor de sale campeão mundial. Se mi princípio para queda progressar de vida não está de forte ei, lo mais cai facilmente para mi feeling. O princípio da maneira um músculo. Se você quer estar forte, você tem que treinar constantemente. Para seu feeling, é algo que te põe tanto como em de homber e em de mulher desviar fora de uma ruta de casa, qual é o princípio. Che, escute-me, hope bom. Che, abierne, o feeling, tá legado, o lubidário, o princípio. Por é mesmo um feeling aí. Da botar o corda riba o princípio de aluna me ainda. Com outra palavra, o princípio da bisabo com o botão diamante, pero o feeling da mantener um zirconia. No laga o princípio não, guardo dominador de o feeling não. Sa é diferença entre princípio e feeling.